gol mais bonito do ano. Putz, separei aqui quatro indicados ao gol mais bonito do ano. E é claro que eu não vou falar para vocês, porra, o gol de não sei quem, porque eu sei que nem todos têm uma memória tão boa assim, né? Eu não tenho nenhuma. Mas pode mostrar o gol? Você vai mostrar o gol? Pode? Eu quero que o YouTube se lasque, porra. É uma live de final de ano, YouTube. E eu vou fazer o que eu quero, porque aqui estão os indicados ao gol. Eu tenho história, Peço desculpas aos ouvidos alheios. Eu juro que eu tentei abaixar o máximo que era possível, mas aí estão os indicados ao gol mais bonito do ano. E agora vamos começar de trás para frente. Vamos começar com o Caio. Primeiro que vai eleger o gol mais bonito aí, na sua opinião, dos que estão na tela para a galera aí. Qual foi o mais bonito? Pô, eu vou no gol do Pedro, pela boa troca de passes ali antes do gol e depois a calcanharzinho dele ali. Foi um golaço. Para mim foi um golaço. O primeiro voto para Pedro Queixada. Renan, meu parceiro, o gol mais bonito. Tome de pulgar de novo. Bola difícil de finalizar de muito longe, no ângulo, indefensável. Esquece. Vai pedir música. Então tá aí. Será que Pulgar será pela terceira vez eleito? O Arthur tá balançando a cabeça ali, hein? A chute difícil só pra você, cara. Isso é fácil. Marcão fez um desse na Gávea que puta que pariu. Entendeu? Isso é verdade. Tá maluco. Isso é verdade. Mas o Marcão fez esse gol em 2023. Porra, Marcão. Porra, Marcão. E eu gritei ainda. Falei, agora, Marcão. Marcão, porra. Não foi só você que gritou. Metade do mundo tava gritando na orelha do Marcão. Chuta, filha da puta. Foi um puta de um golaço. Bonito esse lugar. Foi mesmo. O Alan parecia uma gazela gritando, Alan. Chuta, amor! Chuta, amor! Alan Garcia, seu voto. Então, cara, eu poderia concordar com o amigo aqui, né? Do Isomar. Aquele gol do Gerson foi o que me deixou cara de bunda mesmo. Tava sentando na marreta nele. O cara tava horroroso. Me acerta um chute, né? Um chute diferenciado. Mas eu vou ser obrigado a mudar o meu voto. Eu concordo com o Renanzinho. O gol do Pulgar foi um gol diferente. Foi um golaço. Mas eu não vou deixar o Pulgar já no início da live. Eu não sei quais são os outros quesitos para votação. Ter aí esse hat-trick. Nesse momento, Renanzinho, pela construção da jogada, o gol de calcanhar do Pedro nos fez lembrar lá vagamente 2019, aquele time que chegava tocando de forma mágica, construindo as jogadas, envolvendo os adversários. Então, eu concordo com o Caio nessa, vou ficar com o gol do Pedro ali, aquele gol de calcanhar, pela construção da jogada, tá? Não apenas pelo gol ali, pela execução, acho que a execução foi ali a arte final daquele gol, mas a forma como aquele gol foi construído, ela foi muito bonita. E nos fez ali lembrar vagamente um momento mágico da equipe do Mengão. Agora vamos para Rafael Schmidt. Temos aí então as votações rolando e agora é a sua vez, irmão. Ah, cara, com certeza, Pedro. O gol plasticamente mais bonito aí é do Pedro, pela jogada. E a finalização é totalmente surpreendente, uma finalização absurda, é uma coisa que normalmente não existe, poucos atacantes têm o sangue frio para fazer aquilo ali dentro da área, ainda que seja algo relativamente comum do Pedro, ele usa muito peito e tal, mas o gol do Pedro, plasticamente, ele é muito mais bonito que qualquer outro. Acho que o Alan tinha dever moral de votar no Gerson, mas o meu voto é no Pedro.
Concordo, Rafa. É um momento, né, um momento especial que foi proporcionado, ele tinha o dever moral mesmo, mas não foi assim. Ricardo Perrotta, o seu voto. Eu vou votar no Pulgar, cara, porque aquele jogo ali do Vasco, ele tinha uma atmosfera, né, que os vascaínos estavam todos em polvorosa, né? Ainda naquele momento de achar que iam ganhar do Flamengo, botaram pilha. Teve uns dias anteriores àquele jogo que foram até meio tensos, né? Porque o Flamengo realmente não atravessou uma boa fase ao longo do ano. Foi um jogo que o Flamengo aniquilou o Vasco, como há muito a gente precisava que acontecesse, né? E não acontecia. Que bom. E eu achei um gol bonito pra cacete também. Mas eu tô com o Rafa. Por dever moral, acho que o Alan tinha que mudar o voto dele pro Jets. Momento marcante da temporada. Rodrigo Bigode, o gol mais bonito para você. Podia ter até entrado o gol do Arrascaeta de falta, né, cara? Mas o do Arrascaeta, para mim, é contra o Fluminense pelo Brasileirão no final, ali que ele dribla, deixa o Nino voando. Ah, também. Pô, esse gol, para mim, eu achei que ia entrar esse gol, mas eu não tenho nenhuma reclamação a fazer, pelo amor de Deus. Até porque, cara, você não trabalha mais aqui. Então você... exato. O do Gerson de porrada, o do Pulgar também e tal, mas eu vou ficar com um voto inédito aqui, eu vou ficar com o do Gerson, cara, contra o Internacional. Ali é recurso puro, ele chapela o goleiro, viado. E aquilo ali foi gol da vitória, se eu não me engano, não foi? Não, aquele foi o gol que a gente abriu o placar e o Maurício fez dois gols e virou o jogo. Foi então, o Maurício? Final acho que foi. Foi, cara, eu sei que o segundo é um golaço do Maurício de cobertura. O gol do Maurício é o gol mais bonito desse jogo aí. Lembrei, a gente perdeu esse jogo, verdade. Puta que pariu. 2-1. Mas eu fico com o do Gerson contra o Internacional. Caralho, eu pensei que a gente tinha vencido. Esse jogo, pasme, né, Marcão? Agora que o voto é seu, estávamos você e eu, 11 horas da manhã. Era começo do campeonato, não era? Era o começo do segundo jogo do Sampaoli. Eu acho que era o segundo jogo. 11 horas da manhã, só dá eu com o Puma, né? Porra, caralho. Estava na Bahia essa hora. Pois é. Saudade. Seu voto, Marcão. Cara, eu vou ficar com o gol do Pedro. Acho que o gol do Pedro, pela construção da jogada e pelo, assim, pelo que cercava aquele jogo, né? Era uma final, né, contra o Palmeiras. Infelizmente, a gente não vence o jogo também. Acho que desses jogos aí, o único gol que é um gol em vitória é o gol do Pulgar, né? O gol do Pedro é uma derrota, o gol do Gerson é uma derrota. O primeiro não, não, Gerson. O Gerson... Não, tem dois gols do Gerson. O primeiro de longe é vitória. Vou ficar com o gol do Pedro. Então, mais um voto para Pedro. E Arthur Costa, para fechar agora... O nosso ano foi uma merda que não tem gol do Gabigol nessa porra dessa votação, né? Pra ver o ano que merda. Olha que foi. Curioso. Agora, o gol mais bonito, eu tô com Bigode. Pra mim foi o do Gerson, pela dificuldade da situação ali, num bate-rebate horroroso dentro da área. Aí o Gerson consegue ter um recurso rápido. Só que pra mim, por mais que esse gol seja muito bonito pelo brilho do Gerson, eu concordo muito com o Caio, que foi o primeiro a falar que o gol bonito não é só o ato de fazer o gol, mas a jogada trabalhada em si. Então eu fico com o gol do Pedro também, que teve uma troca de passes, movimentação, cruzamento e o recurso que o Rafa citou muito bem, que é muito difícil de pensar rápido ali, fazer um movimento com o pé, né? Principalmente em um calcanhar e meter um golaço aí. Pena que a gente não ganhou aquele jogo. É uma pena mesmo. Então, mais um voto pro Pedro, que foi eleito o gol mais bonito de 2023, com 5 votos aí da galera do Zona Rubro-Negra.